Olá amigos, tudo bem? Eu sou José Carlos da JCK. O que nós temos aqui na oficina para hoje? Um Bravo 2012-2013 1.8. Vamos dar uma olhadinha aqui. Bom, tá aí o Bravo, tá? Já coloquei ele no Levacar. O que o cliente reclama desse carro? Barulho na suspensão, tá? Você anda num calçamento ou quando pega algum buraco, alguma calçamento irregular, entendeu? Alguma ondulação, ele faz um ruído, bate a suspensão dele, tá? Então aqui assim, ó, já tirei as rodas, tá? Do lado direito e do lado esquerdo, tá lá o pneu lá no chão, tá? Pra quê? Vamos dar uma examinada nessa suspensão, tá? Eu quero dar uma olhada em bucha de balança, pivô, entendeu? E aí fica muito mais fácil a gente tirando a roda, bota na Levacar, faz um serviço mais completo, tá? Eu vou posicionar melhor aqui, vou examinar, ver o que é e aí eu volto com vocês, tá? Apenas para mostrar para vocês o que está acontecendo com esse carro, qual é o defeito dele, tá bom? Até daqui um pouquinho mais então, pessoal. Vamos começar a trabalhar aqui agora. Bom, pessoal, atualizando o Bravo aí, tá? Nós já tiramos aqui, ó, as balanças dianteiras. As buchas da balança dianteira, as buchas traseiras estão quebradas. Então a gente vai trocar as buchas e vamos trocar também as bieletas, tá? Dos dois lados. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa aqui é a balança do lado direito, tá? Esse pivô aqui tá bom, não precisa trocar ele, tá? Ele tá com bastante resistência ainda, não tem folga. Essa bucha aqui tá boa, tá? A gente não vai substituir essa bucha, nós vamos substituir apenas essa aqui, olha aqui, ó. Ela tá quebrada aqui, ó. Certo? Olha aí como ela tá, ó. Totalmente danificada, aí, ó. Tá? Inclusive, como vocês podem ver, olha aqui tem uma marca aqui, ó. Essa balança tá pegando aqui, ó. Quando a suspensão cai num buraco ou coisa assim, entendeu? Numa irregularidade do asfalto, ela bate aqui, essa bucha vira e ela acaba batendo. Tanto ali quanto aqui, ó. Pode ver que aqui tá amassado, não sei se dá pra vocês pegar, tá? Então nós vamos trocar as duas balanças. Essa balança aqui é a balança do outro lado, do lado esquerdo, tá? A mesma coisa, tá? A bucha tá quebrada ali, ó, tá? Tá pegando aqui também, ó, como vocês podem ver, ó. Certo? E vamos trocar as bieletas, que essas bieletas estão com bastante folga, tá bem frouxo os pivô da bieleta, então a gente vai trocar as duas bieletas e as duas buchas de balança, tá? Eu agora vou providenciar aqui no material, vou ver quem é que tem esse material e pedir para entregar para nós, tá? Enquanto isso, a gente vai tirando isso aqui, que isso aqui tem que ser tirado na prensa, tá? Aqui a gente coloca um cachimbo ou algo maior, tem até uma capa de rolamento, a gente coloca aqui, entendeu? Aqui coloca uma que dê certo aqui por dentro e tira ele na prensa, tá? Se eu conseguir, eu mostro pra vocês como é que tira, tá? Se der pra mim filmar, eu vou arrumar as ferramentas aqui, o que eu vou precisar, e aí eu mostro pra vocês, tá? Até daqui um pouquinho mais, pessoal. Bom, pessoal, aqui tá montado, tá? Aqui eu tenho uma capa de rolamento, tá? Um cubo de roda, como vocês podem ver, pega por fora da bucha da balança, a bucha da balança vai entrar aqui pra dentro, tá? E aqui eu consegui uma capa, tá, de um outro rolamento, que a gente normalmente eu guardo, porque às vezes a gente precisa fazer alguma ferramenta, precisa alguma coisa, a gente tem uma capinha dessas, tá? E casualmente isso aqui deu bem certinho. Como pode ver, ó, tá bem em cima da bucha, tá? Então você alinha tudo, certo? E vamos tirar. Olha aí, ó. Tá? Desceu a bucha da balança, tá? Tá fora. Olha aí, ó. Tá bom? Tá solto. Eu agora vou só desligar aqui, porque com uma mão só não dá pra me segurar as capas e pegar a balança, tá? A bucha ali já saiu fora, tá bom, pessoal? Até daqui um pouquinho mais, então. Bom, pessoal, atualizando o nosso Bravo aqui, tá? Aqui já tá a balança, como vocês podem ver, eu já fiz uma limpeza nela, tá? Lavei ela toda, ó. As duas balanças, tá? Dianteira. Conseguimos as buchas de balança, tá? Tá aqui a bucha nova, tá? Da marca Axios, tá? Olha aí, ó. Tá? Axios Morroy. Essa bucha aqui é muito boa, pessoal, tá? Então assim, ó, a gente vai colocar as buchas agora aqui. As bieletas eu consegui cofar, então aqui as duas bieletinhas, certo? E também vamos trocar nesse carro um joguinho de pastilha de freio traseiro. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Chegou agora aqui pra mim, que eu tinha olhado e avisei o cliente que as pastilhas dele estavam bem gastas e ele nos autorizou a troca, tá? Deixa eu abrir aqui, só para fazer uma comparação da pastilha nova com a velha, tá, pessoal? Olha aí, ó. Então aí as pastilhas novas, tá? É Vargas TRW, certo? Então para vocês terem uma ideia, olha aqui, ó. Essa aqui é a pastilha nova, tá? E essa aqui é a pastilha velha,
Olha a diferença que tem de material. Essa aqui o material praticamente inexiste, tá? Tá bem no finzinho, antes de pegar no disco, a gente já vai trocar. A gente vai só trocar a pastilha, que isso aqui é traseira. Então assim, ó, como os discos dele estão bons, eu não tenho necessidade de dar passe nos discos, tá bom, pessoal? Então olha aí, ó, essa é a velha, entendeu? E essa aqui é a nova. Pode ver que o material dela aqui é bem maior, tá, pessoal? Então eu vou primeiro trocar as buchas, montar a parte da suspensão, botar as bieletas no lugar e finalmente a gente faz as pastilhas, até porque eu tenho que fazer aquela limpeza lá atrás no sistema de freio lá, tá? Até daqui um pouquinho mais pra vocês aí. Bom, atualizando o Bravo, olha aí, ó, tá? A bucha tá no lugar, a balança tá no lugar, certo? Tudo instalado. Essa balança é presa aqui e presa aqui na frente, ó. Tem uma bucha aqui na frente, que é a bucha que a gente não fez a substituição, tá? Depois você só prende ali no pivô, tá certo? Tá? A bieleta também, olha aí, ó, ela é presa aí, tá? E presa embaixo no estabilizador, tá certo? Os dois lados estão prontos, tá? Tanto esse quanto o outro lado, que é o lado direito. As balanças já estão, olha aí, ó, a balança já está colocada, tá? Sem problema nenhum, tá? Pessoal, nunca esquecendo que é o seguinte, ó, eu me esqueci de mostrar. Essa balança, tá? Aqui a borracha não é grudada, é nesse lado. Ela tem resistência aqui e lá, certo? Que é o no original dela, para evitar dessa roda fazer esse jogo para frente e para trás. Então essa balança tem essa característica aí, essa buchinha, tá certo? O original dela é assim, tá? Agora aqui nós vamos colocar uma carenagem que vai aí, ó. Onde vocês estão vendo ali a polia do motor, vai uma carenagem, que é essa carenagemzinha que está aqui com nós, tá? Tem que tirar essa carenagem. Se você não tirar essa carenagem, fica muito ruim de tirar esse parafuso aí da balança, ó. Entendeu? A carenagem fecha aqui, você não tem como tirar. Fica muito mais fácil você tirando os dois lados. Dá um pouquinho mais de trabalho, tem 4 ou 5 parafusinhos que você tem que tirar, mas é muito mais fácil de você trabalhar, tá? Então eu vou montar agora aqui e depois eu vou passar para nós montarmos e trocarmos aqui as pastilhas de freio traseiro, certo? Eu já tirei aqui esse lado, desmontei porque eu levei o modelo da pastilha para mostrar para o pessoal lá na hora de comprar para trazer igual, porque tem 2 modelos esse carro, tá bom? Deixa eu ir montando aqui, daqui a pouquinho eu volto, daqui a pouquinho mais a gente volta. Bom, pessoal, atualizando aí vocês, o Bravo ficou pronto, tá? Andei com ele, dei uma volta agora há pouco, tá? Não tem mais barulho, não tem ruído nenhum. A lona traseira eu troquei, desculpe até eu esqueci de filmar para vocês ali a troca da lona, tá, pessoal? Porque o cliente está chegando aí, vem buscar esse carro aí daqui a pouquinho, tá bom? Mas o principal, que era as balanças ali, eu acho que deu para mostrar, entendeu? Para vocês darem uma olhadinha e ver como é que é feito, tá bom? Vamos dar uma conversada aqui. Bom, pessoal, se você gostou desse vídeo, dá um positivo aí pra nós, que é muito importante pro nosso canal. Se você gostou, se inscreva no nosso canal. Quem sabe a próxima manutenção não é aquela que você quer ver ou não quer providenciar ou fazer no seu carro, tá? Aqui na Zona Sul de Porto Alegre, mais precisamente no bairro Noronha, a gente continua aqui trabalhando, entendeu? Com os cartões Visa, Master e Hiper. Tá? Se você quiser fazer um orçamento, traz aqui na medida do possível. A gente faz um orçamento sem compromisso, fica a seu critério fazer ou não serviço com nós, tá? Por hoje é isso aí, obrigado a todos.